Agora que você aprendeu a abrir a válvula, vamos aprender a fechar? Lembrando que não é necessário fechar a válvula após o uso, pois o pump possui um sistema de proteção para não contaminar o produto mesmo após aberto. Mas, caso você queira fechar mesmo assim, até mesmo para transportar, retire a válvula do produto, pressione a válvula dentro do pote para que todo o produto que está dentro do canudo saia e não seja desperdiçado. Depois, abaixe o bico até o final fazendo pressão e gire o bico no sentido horário. Esse movimento vai travar a sua válvula. Simples assim! E aí, conseguiu fechar também?